Na chuva, eu tive que pôr duas toalhas molhadas na parte de trás, senão vai molhar as roupas que estão secas ali dentro do cesto. Thank you.
Por que ele tá gritando assim? É, desculpa. Você não tá ouvindo. Do quê? Você não tá ouvindo, desculpa. É que o neném tá... O bebê? É, porque ele tava super curtindo as postas, brincando, assim, tomando banho das postas. E ela veio e pegou ele. E ele tá agora... Obrigada. Acabou a chuva.
Deixar esse recurso aqui pra ti, que é uma proteção para nós desse também. Eu não posso mandar mensagem, né?
Sim. Posso? Pode. Mas ele está escrito atualizando aqui. Eu ignoro e vou lá para o... Não, ele está atualizando o caso de São, coisa. Esse é bonito, esse é bonito. Eu tenho que configurar o meu aqui, senão não consigo me comunicar com as pessoas. Letícia? Uhum. Uhum. Você também? Tá ah. Uhum. Você vai ficar em casa mais um pouco? Uhum. Porque a Sandra vai sair, eu ainda não terminei as coisas. Você pode abrir a porta pra mim? Sim, é sua casa. Fique à vontade. Você tem que abrir pra mim. Você faz parte dessa casa. Ai, sou um. Como é que chama?